pra lutar e nenhuma menina aceitou lutar com ele contigo. Até agora nenhuma menina apareceu. E não foi falta de desafio. Concorda? Então, Isaac, meu amigo, lá do Mato Grosso do Sul, sua filha Grace, tem 12 anos, 52 quilos, aceitou lutar com ela. Emily, agora tem um adversário com você, direto da região centro-oeste do Brasil. Você tem que me dar um recado.